programa Segurança e Cidadania está aqui, na Casa do Povo, Assembleia Legislativa, aqui o pátio da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. E hoje nós vamos mostrar no programa como que foi a nossa estadia lá em Brasília. Isso, o grande encontro das entidades de classe estaduais lá na Cobrapol, que aconteceu no dia 10 e 11 de fevereiro. Vocês vão ver quais foram as deliberações, grande indicativo de greve nacional, onde todas as entidades da federação se posicionaram pela primeira vez de forma unificada, pela pauta unificada do movimento nacional. É a carreira única, é a criação do Ministério da Segurança Pública, é a discussão da questão previdenciária dos policiais civis, o piso salarial nacional. São questões muito caras para todos nós. Isso tudo foi debatido lá em Brasília no dia 10 e 11 de fevereiro. Vocês vão ver nesse programa também como que vai ser esse debate dado aqui nos estados. Vamos no terceiro bloco mostrar esse grande trabalho da Rede Civil, que está aí mostrando que veio para ficar, o Sindicato dos Registradores Oficiais, conduzido pelo nosso grande amigo, o Paulo Risso. Vocês vão ver um trabalho social magnífico que tem dado muita alegria, tem dado oportunidade para as pessoas se incluírem na dinâmica da cidadania. Com imagens de Pepe Chileno, eu sou Denilson Martins e o programa Segurança e Cidadania começa agora. Estamos aqui no Carlton Hotel, aqui no Distrito Federal, onde durante toda a manhã e tarde desenvolveu-se a reunião nacional da Cobrapol, Confederação Brasileira dos Trabalhadores da Polícia Civil. E deliberamos sobre vários assuntos importantes, dentre eles o indicativo de greve. Estamos aqui com o presidente da Cobrapol, nosso grande amigo e companheiro Jânio Bosco Gandra, que vai poder dar as conclusões para a gente do que se decidiu, do que se debateu, do que se deliberou nessa manhã e tarde de hoje. É um prazer enorme estar aqui com vocês, um prazer enorme falar para os policiais, para o povo de Minas Gerais e dizer que, sabiamente, nós, representantes policiais, hoje reunidos, como o Denilson já falou, decidimos votarmos e conseguimos votar o indicativo de greve que será ratificado, deverá ser ratificado por todas as assembleias dos respectivos estados, inclusive a assembleia que deverá ser feita pelo Sindipol Minas Gerais, que é o sindicato, o único sindicato que nós entendemos ser representante da categoria desse vultoso estado. Nós aprovamos algumas moções, aprovamos uma moção mais específica que diz respeito àqueles pseudo-sindicalistas que estão tentando acabar com o nosso movimento, movimento sindical dos policiais civis, quando demandam entre com as entidades, é o caso lá do Sindetpol Minas Gerais, que também aprovamos outras moções. E dentre as pautas que foram aprovadas, nós aprovamos que o governo deverá nos conceder a carreira única, aprovar uma lei ordinar a lei orgânica geral para todos os policiais brasileiros, com padronização, regulamentar de vez essa proposta de aposentadoria que está tramitando no Congresso, que também é muito importante para a categoria, e a criação do Ministério Público. Além, é claro, o mote de termos o piso salarial através da PEC 446, essa PEC 300 que tanto falam aí pela imprensa. Local bonito, aconchegante, aqui no Hotel Carlton. Brasília hoje está tranquila, é sexta-feira, mas é importante falar que o clima está quente na segurança pública. Se os governos dos estados, 27 governadores, não negociarem, se não procurar a União, o governo federal, não mobilizar suas bancadas aqui no Congresso Federal, o que, que pode acontecer com esse indicativo de greve, presidente? Bom, com esse indicativo de greve, os governos devem, o governo federal e os governos estaduais também devem se mobilizar, mobilizar as suas bancadas para que a União, o governo central, possa atender. Uma vez não atendendo, esse indicativo de greve tem o dia de deflagração da greve para o dia 16 de
março não, abril, né, as assembleias vão acontecer dia 16 de março e se concede um prazo de 30 dias para se encaminhar negociações aqui por Brasília. É claro que até lá, muitas mobilizações, iremos visitar a Cobra Pol, outras comissões, iremos visitar outros estados que estão enfrentando essa problemática da crise da segurança pública, da falta de uma política nacional de segurança pública. Isso é que a gente está buscando. Uma vez o governo atendendo essas pautas, essas pautas que foram aprovadas pelos líderes de todo o país reunidos hoje aqui em Brasília, uma vez o governo sinalizando, aprovando isso de forma sábia, é claro que nós não poderemos chegar a culminar com a greve. Ela pode não acontecer, mas de maneiras que é necessário que todos os policiais estejam mobilizados, participem das assembleias. É importante, porque basta, não temos mais condições de sobreviver sendo maltratados, incompreendidos pelos governos, pela falta de segurança pública, pela falta de um plano estadual de segurança pública também. Desde que o Brasil foi descoberto, Denilson, não se tem no nosso país um plano nacional de segurança pública, política voltada para valorizar o ser humano, para não só o apoio logístico, que é claro, é necessário também, mas também, acima de tudo agora, para conseguir com que essa nossa categoria tenha dignidade, tenha vontade de trabalhar e não ter um outro emprego extra, o famoso bico, que isso acaba estressando ainda mais o policial e causando males quando ele estiver aposentado. É isso aí. O presidente Ganda falou tudo. Está de parabéns, nosso grande líder nacional. Conseguiu reunir aqui mais de 20, ou seja, exatamente 24 entes federados. Agora 25. 25, agora o pessoal do Rio de Janeiro acabou de chegar, né? Teve vários transtornos, vários contratempos lá no aeroporto. Polícia Federal em cima, Exército em cima, mas conseguiram chegar aqui. Parabéns à Cobra Pol, parabéns aos líderes que vieram dos estados. E vem coisa séria pela frente aí. Dia 16 de março. Fala do presidente aqui. Grande assembleia em todos os 27 estados. Nos 26 estados do Distrito Federal. E no dia 16 de abril, se não houver negociação, a polícia vai parar. Vocês viram aí. Assunto sério. Nosso presidente da confederação, da Cobra Pol, o Gandra. As lideranças ali se posicionando. Coisa muito importante. Tem que acabar com essa situação de ficar só no discurso mesmo. Desde que Cabral aqui pisou, nunca teve um projeto de segurança pública nacional. O criminoso atua em todos os estados, a sociedade está clamando por segurança pública, mas os procedimentos são diferenciados, os salários são diferenciados, não existe uma uniformização. Nós vamos fazer um breve intervalo para os nossos colaboradores, mas o programa Segurança e Cidadania volta já. Os cartórios dão segurança aos nossos documentos. Os serviços melhoraram nos últimos anos. O cartório facilita a minha vida. Os funcionários dos cartórios esclarecem minhas dúvidas. São geralmente atenciosos. Os cartórios usam a tecnologia para agilizar o serviço. O cartório é uma das instituições mais confiáveis do Brasil. Certificado e reconhecido por quem conhece e usa os nossos serviços. Hotel Fazenda Tucano, o lazer de sua família e amigos em primeiro lugar. Situado no município de Capim Branco, a 45 quilômetros de Belo Horizonte e a 25 do Aeroporto Internacional de Confins, com uma estrutura de 300 mil metros quadrados de muito verde e ar puro para seu lazer e descanso, onde você usufrui da natureza e do bem-estar. Com apartamentos de alto padrão e em formatos variados. Vista para a Mata Nativa, Sky TV, internet, telefonia celular e sossego para o seu descanso. Hotel Fazenda Tucano. Ligue agora e faça sua reserva. 2516-2887. Programa Segurança e Cidadania. Abordagem do tema da segurança pública e da cidadania, sob a ótica sindical em nosso estado. Aos domingos, a partir das 9h15, aqui na Band. Apresentação, Denilson Martins. Realização, Sindipol MG. Sigamos proclamando paz,
en Tierra Santa. Demos a conocer a nuestros representantes en la ONU, ya que el proceso de paz en Medio Oriente afecta a la estabilidad mundial. Vocês vão ver agora, nesse segundo bloco, como que foi a deliberação de uma entidade aqui do Estado, o Sindetpol, entidade que não tem legitimidade, entidade que não tem o reconhecimento da categoria, tem pouco mais de 20 filiados, está trabalhando contra o movimento nacional, está trabalhando contra o Sindipol e contra a Cobrapol. Vocês vão ver qual foi a deliberação tomada pela Cobrapol contra esse ente federado, esse ente sindical, né, de uma categoria extinta, na verdade, qual foi a deliberação de repúdio que a Cobrapol tomou lá em Brasília. Comigo agora na tela. Ocorre que o sindicato que ele fala da moção, o Sindetpol, que já esteve, inclusive, nos quadros da Cobrapol quando existia o cargo de detetive, e que depois parece que sucumbiu-se, porque ele nunca conseguiu nem se constituir de fato lá na categoria de Minas Gerais. E depois ele ficou inativo muito tempo. Quando ele viu esse acordo, eles trataram de ficar ativo no Ministério do Trabalho. E fizeram uma assembleia lá e constituíram. E veio dentro um camarada que era muito inimigo do presidente, chamado Valente. Todos nós aqui conhecemos, que representou na eleição aqui o Calixto. Todo mundo sabe que representou a Nova Central, vocês conhecem. Pois bem, sabe o que eles fizeram depois do acordo? Eles entraram para tentar com que a Cobrapol não recebesse esse valor que já tinha sido homologado em acordo. Mas antes, em outubro, eles entraram com uma ação na Justiça Federal para desconstituir, para obrigar o Ministério do Trabalho a cancelar o registro da Cobrapol, porque eles iriam alegar em seguida lá em Minas que a Cobrapol não era legítima para receber aquele acordo. E se eles tivessem conseguido em outubro do ano passado, realmente, talvez a Cobrapol não tivesse direito a essa verba dos policiais lá de Minas Gerais. Então, o que que essa ação aconteceu? Eles chamaram polo passivo à União. E o juiz lá da Justiça Federal retirou a União e disse, negativo, não vai cancelar nada de registro sindical da Cobrapol, não. Conflitos entre entidades, Justiça do Trabalho decide. Ora, nós temos já decisões do TST que garante a Cobrapol como legítima. Isso já foi questionado, já foi levantado. Isso já foi levantado e o juiz disse que não precisa legalizar porque ela está legal. Não, o governo, a Cobrapol fez 20 anos. Não, não precisa federal. Não, precisa sim para a nossa política, mas não para legalizar a Cobrapol. Isso é outra coisa. É. O que precisa, pessoal, é o governo, então, dizer, a justiça dizer se a Cobrapol, com seus 20 anos de existência e tendo essa gama de sindicatos filiados, ela representa a Polícia Civil, a categoria Polícia Civil a nível nacional ou não. Pois bem, depois perderam na primeira instância, recorreram, agravaram. Cobrapol já deveria ter esse valor desde o ano passado. Já deveria estar com dinheiro para fazer a greve nacional. Para fazer a greve nacional, e é bom que se diga, eu vou dizer para todos os policiais onde eu estiver, para fazer a greve nacional, nós já deveríamos ter esse recurso hoje em mãos, que não tivemos porque foi postergado por conta de uma demanda que nós julgamos demanda vergonhosa, demanda bandida, porque esse sindicato nada fez por Minas Gerais, nada fez pelo Brasil, porque esse sindicato não existe. Ele sim deve ser destituído, porque chamou numa assembleia fraudulenta 8 pessoas que nem lá estiveram, que isso aí também vai estar demandando. De maneiras que
Cobrapol. Se alguém demandar contra Cobrapol, esse alguém deve ser desfiliado. Se alguém é contra a Cobrapol, ele deve se desfiliar da Cobrapol. Se ele não entender que a direção da Cobrapol está atuando de forma legítima, que ele tenha que sair da Cobrapol. Ele tem que ser desfiliado, ele tem que se desfiliar da Cobrapol. Sob pena, pessoal, de nós perdermos a única entidade a nível nacional que representa todos nós. Agora, é claro que nós vamos enfrentar a luta. Enfrentando essa luta, eu vou desmascarar essas pessoas que estão tentando se locupletar do imposto sindical. A briga não é para ajudar o coletivo. A briga é ajudar por vaidades pessoais. A briga é para ficar rico. A briga é para pegar dinheiro e meter no bolso. A briga é para corromper as pessoas. A briga é para tentar comprar as pessoas. E essas pessoas não merecem estar no movimento sindical dos policiais civis brasileiros. Durante essa luta, eu vou denunciar para toda a delegacia aqui do Distrito Federal. Eu vou em cada delegacia do Distrito Federal dizer o que está acontecendo. Depois eu vou em cada delegacia de Minas Gerais dizer o que está acontecendo. Eu respeito e considero todos os que são contra. Mas o senhor Valente, eu não mais considero como policial, porque ele está obcecado em acabar com uma entidade a nível nacional que tem 20 anos de existência e que não foi criado por nós. Foi criado pelo Distrito Federal, foi criado pelo Simpol de Pernambuco, Simpol Rio de Janeiro e tantos outros. Inclusive pelo Simpol Amazonas, mas eu não era presidente. Pessoal, então é esse o desabafo. Eu não queria tocar nesse assunto, mas sobre esse colega. Porque não é o fórum. Sobre esse, é o fórum sim, tá sendo atacado e é Cobrapol. Calma, está sendo atacada Cobrapol. Eu pergunto do senhor, Gaioso, se o sócio seu fundar um sindicato lá na sua base, para quebrar a sua base, e ele for sócio seu, você vai consentir que ele demande judicialmente contra o seu próprio sindicato? Lima? Nem na mesa ele senta. Então pronto. Então pronto, meu amigo. Em votação a moção, quem aprova, levante a mão. Tem mais uma moção aqui. Quem rejeita a moção, levante o braço. Bahia. Quem se abstém, levante o braço. Ninguém. Então, Bahia votou contra. E aprovada a moção lá contra essa entidade. Ninguém está tratando sobre pessoas, contra sobre entidades. Assunto interessante, preocupante. O que foi falado aí pelo nosso presidente da Cobrapol, o Gandra. É importante que todo policial civil de Minas, todo policial civil do Brasil, entenda essa fala, esse ato, esse gesto da Cobrapol. É preciso termos união, é preciso termos participação, mas, sobretudo, todos estarem caminhando com o mesmo objetivo. Esse tipo de trabalho, de atividades recalcitrantes, divergentes, que só tem em vista a questão financeira, a questão do imposto sindical, isso não soma para a Polícia Civil. O que soma é essa organização nacional. O que soma é essa atividade proativa, que tem que ser uniformizada. Nós vamos fazer um pequeno intervalo, mas o programa Segurança e Cidadania volta já. Fique comigo. Sigamos proclamando paz em Tierra Santa. Demos a conhecer a nossos representantes na ONU, já que o processo de paz em Medio Oriente afeta a la estabilidad mundial. Programa Segurança e Cidadania. Abordagem do tema da segurança pública e da cidadania sob a ótica sindical em nosso estado. Aos domingos, a partir das 9h15, aqui na Band. Apresentação, Denilson Martins. Realização, Sindipol MG. Vamos ver agora esse trabalho maravilhoso, social, de inclusão de pessoas, realizado pela Rede Civil, nosso grande parceiro, Paulo Risso. É com você, Paulo. Hoje nós vamos falar um assunto muito importante no programa Segurança e Cidadania, que é o registro de nascimento. É o primeiro passo para a cidadania. Quem fala com a gente é a doutora Marcela Cunha, advogada do Rede Civil.
ela é especialista em direito notarial e registral. Doutora Marcela, fala para a gente a importância do registro de nascimento. O registro de nascimento é o primeiro passo para a cidadania, né? É através do registro de nascimento que a criança vai ter assegurado os direitos à saúde, à educação. Ele é o primeiro documento. Doutora Marcela, onde que os pais da criança podem fazer esse registro? A competência para ser lavrado o registro de nascimento é no local ou do nascimento ou da residência dos pais. Então, fica a critério dos pais, atendendo a comodidade, a facilidade, eles podem lavrar o registro tanto no local do nascimento quanto do local da residência. Doutora Marcela, qual é o prazo para que os pais possam fazer esse registro? Os prazos são diferenciados. O pai tem um prazo de 15 dias e a mãe tem um prazo de 60. Caso eles residam mais de 30 quilômetros da serventia, o prazo é estendido para 3 meses. Doutora Marcela, o que acontece quando o pai ou a mãe não registra esse filho? Existe alguma multa? Como que funciona? Não, não há multa, não. Mas há um encargo, né, desse atraso. O que acontece? Como eu havia dito anteriormente, o registro de nascimento tem que ser feito no cartório do nascimento ou no cartório do local da residência dos pais. Caso o prazo de 15 dias para o pai, sendo ele declarante, ou 60 para a mãe, seja ultrapassado, obrigatoriamente esse registro tem que ser feito no cartório da residência dos pais. E, como encargo, eles são obrigados a apresentar no cartório duas testemunhas que assinarão o registro e um requerimento direcionado ao oficial. Doutora Marcela, quais são os documentos necessários para esse registro? Registro de nascimento tem um procedimento muito simples. Então, é a declaração de nascido vivo fornecida pelo hospital e o documento de identificação dos pais. Doutora Marcela, quais são as pessoas que podem fazer o registro? O registro de nascimento ele tem que seguir uma ordem sucessiva. Primeira pessoa que tem que declarar o nascimento é o pai. Na ausência ou impedimento do pai, a mãe. Lembrando que o pai tem um prazo de 15 dias, a mãe de 60. Na ausência de ambos, a pessoa mais próxima, ou seja, o parente mais próximo achando-se presente. E há casos extremos, né, como os administradores dos hospitais, os médicos e até mesmo as parteiras. Doutora Marcela, vamos fazer algum caso hipotético aqui. Quando os pais da criança são solteiros, qual o procedimento? É, nesse caso, sendo os pais não casados civilmente, é obrigatória a presença dos dois com os documentos de identificação no cartório para que seja feito o registro de nascimento da criança. Para os pais que são casados, é mais simples registrar a criança? Não diria mais simples. É, como o casamento importa na presunção de paternidade, os pais que são casados civilmente, pode um dos dois comparecer no cartório, não é obrigatório a presença dos dois. Lembrando que tem que levar a DNV, que é a declaração de nascido vivo fornecida pelo hospital, os documentos de identificação e a certidão de casamento. E no caso, se os pais são menores de idade, qual o procedimento? É, esse procedimento é um procedimento que também é resolvido no próprio cartório. Sendo os pais, ou no caso o pai o declarante, entre 16 e 18 anos, ele pode perfeitamente declarar o nascimento do filho. Sendo o pai menor de 16 anos, ele não pode declarar. Então, mesmo representado pelos seus pais, esse procedimento é um procedimento judicial. Sendo a mãe de 16 a 18 anos, ela pode declarar o nascimento do seu filho, assim como o pai. Sendo menor de 16 anos, a mãe, diferentemente do pai, vai ser representada pelos seus representantes legais, lavrando assim o registro de nascimento da criança. Doutora Marcela, hoje não é muito comum o parto em casa, mas quando acontece isso, como é feito esse registro? Sendo sem assistência médica, é necessária a presença de duas testemunhas que presenciaram o parto. Com assistência médica, é necessária a DNV. Doutora Marcela, um assunto aqui também muito importante, que nós não podemos deixar de abordar aqui nesse nosso programa, é os filhos nascidos no exterior. Qual é o procedimento que deve ser adotado? Tendo filho nascido no exterior, o primeiro passo é, se foi registrado no consulado, a partir do momento que chegar no solo brasileiro, no território nacional, procure o cartório de residência do interessado, a partir daí lá, entregue essa certidão, junto com outros documentos que serão exigidos, para que seja feito o procedimento de transcrição desse nascimento.
Caso não tenha sido efetuado o registro no consulado brasileiro, é necessário ir até o consulado brasileiro no país estrangeiro, legalizar essa certidão, o que é isso? Reconhecer firma do agente que fez o registro. A partir daí, quando chegar no Brasil, tem que ser procurado um tradutor público juramentado, feita a tradução, registrado no cartório de títulos e documentos, para a partir daí procurar o cartório de registro civil das pessoas naturais, que é o primeiro ofício da sede, né, do domicílio, para que seja feita a transcrição do nascimento. É um procedimento um pouco mais complicado, mas que o próprio oficial do cartório está apto a informar, basta entrar em contato. Estamos finalizando o nosso programa Segurança e Cidadania com o tema Registro Civil. Eu quero, sim, agradecer imensamente a palestra aqui da doutora Marcela Cunha e que vai fazer as considerações finais para a gente. Imagina, quem tem que agradecer sou eu. Lembrando que quando o assunto é registro de nascimento, o profissional habilitado para prestar essas informações é o oficial do cartório. Procure, entre em contato, ele vai fornecer melhores informações. Agora é com você, Denilson. Ok, de volta aqui com o programa Segurança e Cidadania. Que coisa bonita esse trabalho, parabéns, Paulo. Essas informações que ajudam muito na dinâmica da segurança e da cidadania. Vamos agora com as considerações finais do nosso consultor de segurança pública, que é também vice-presidente do Sindipol, nosso grande amigo Toninho Pipoco. É com você, Toninho. Bem, Denilson, bem, telespectador da Band. A nossa saída a Brasília, ela foi um sucesso, foi proveitosa. Primeira vez que nós participamos de uma reunião em nível nacional, estiveram lá 23 a 25 estados da União com seus representantes de Polícia Judiciária e foi tirada ali uma pauta para ser debatida no dia 16 de março em todos os estados do Brasil, onde foi proposto uma Assembleia Geral da categoria nos seus estados, onde será ratificado essa possível paralisação da Polícia Judiciária em nível de Brasil, se o governo não tiver consideração, tiver respeito, sensibilidade com a nossa demanda em nível nacional, que é a carreira única, que é o piso salarial para o policial civil em nível de Brasil e outras demandas, a questão da lei orgânica nacional, e uma maneira de nós pressionarmos o governo federal e também o governo estadual, porque muitas vezes a gente percebe que o governo federal tem boa vontade com a matéria, mas é travado pelos governadores estaduais, através da pressão em cima das suas bancadas, coibindo, proibindo que avance os projetos em nível nacional. Conclamamos nesse dia, nesse momento, que no dia 16, todo policial civil do Estado de Minas Gerais deverão estar aqui na Casa do Povo, em frente à Assembleia Legislativa, na Praça da Assembleia Legislativa, para ratificar uma possível paralisação em nível de Brasil da Polícia Judiciária. Porque nós não podemos dar o que nós não temos. Nós queremos proporcionar à população uma verdadeira política de segurança pública por parte da Judiciária e nós não podemos dar o que nós não temos. Teremos que ser valorizado para a gente poder trabalhar bem para o cidadão que paga os nossos impostos. O programa Segurança e Cidadania vai ficando por aqui. Esperamos poder contar com a sua audiência na próxima semana, se Deus quiser. Até lá, o nosso muito obrigado.